Vai. Toby. Tá bem presinho. Tá bem preso. Hands up. Sim, muito seguro. É como vocês falam, muito legal. Então tá. Ai, já? Que rápido. Não, vai descer ainda, calma. Tem que preparar. Manos em cima. Não, solta a mão, melhor. Ai, meu Deus. Estou segurando o ferrinho e não tenho ideia. Olha o tamanho da bomba que tem cheio. Ah, não desce, tá vendo? Bueno, amigas, tchau. Muito legal. Se vocês querem outra mais, é mais alto, mais